Fala galera, boa de cubo! E aí? Esse aqui na minha mão é o Gear Cube 2x2 ou Gear Shift, beleza? Um dos favoritos aí da minha coleção. Aí eu vou fazer agora aqui o tutorial mostrando como eu resolvo esse quebra-cabeça de uma forma bem tranquila e fácil, beleza? Bom, essa primeira parte do vídeo eu vou estar apenas apresentando ele e dizendo como eu vou resolver e mostrando as notações básicas desse quebra-cabeça, beleza? Na segunda parte que eu vou iniciar a solução dele. Bom, vamos lá. Existem alguns critérios para se para resolver, né? As etapas para resolver: você vai escolher qualquer face, qualquer lado, qualquer cor, né? Vai começar fazendo por ela, né? Macete: você vai separar o quebra-cabeça esquerda e direita. Por exemplo, se você for fazer o amarelo, você vai girar, né, o lado esquerdo aqui, por exemplo, até você facear o amarelo aqui em cima, beleza? E a mesma coisa aqui no lado direito. Depois que fizer, você fecha. E vamos fazer a face oposta, beleza? Jogar a face que a gente fez a primeira para baixo e fazer a face oposta. Quando for fazer a face oposta, normalmente, tá? Acontece de ter duas peças, duas engrenagens, né? Que precisam ser giradas. Você acerta duas, deixa retinha, beleza? As duas. E duas precisam ser giradas. Uma pequena e uma grande, é o que acontece normalmente, beleza? Bom, quais são os critérios para gerar essas duas engrenagens? Pode acontecer de ter uma, mas normalmente duas, enfim. Quais são os critérios para gerar essas engrenagens? Primeiro, sempre começar girando pela pequena e terminar pela grande. Você não consegue finalizar o quebra-cabeça girando, terminando pela pequena. Você vai pular para o caso da grande. Beleza. Outro critério. A peça a ser girada, tá? Vai ser uma técnica que eu vou usar, sendo que a peça ela tem um porém, ela tem que ser girada para o lugar dela menos do que 120 graus, tá? Se ela precisar ser girada mais do que 120 graus, a técnica não vai funcionar de primeira, você vai ter que fazer de novo, beleza? Ó, só pra gente ver o conhecimento aqui, ó, pra gente alinhar o conhecimento, tá vendo aqui, ó, a peça tá reta, no lugar dela tá certa. Esse aqui, esse giro aqui foi 120, né? Esse giro aqui foi mais 120, até ela ficar retinha aqui, tá vendo? E esse giro aqui deu uma volta completa, né? 360 graus. Deixa eu voltar aqui pra como ela tava. Desse jeito, tá vendo? O ideal é que ela precise ser girada o quê? Até isso aqui. Tá vendo aqui, ó? Ela no lugar dela é isso aqui. O ideal é que esteja mais ou menos desse jeito aqui. Ou seja, menos do que 120 graus, né? Se ela tiver... ela não vai estar reta, mas provavelmente se ela tiver isso aqui, por exemplo, ó, tá vendo? O azul aqui pra baixo, ó. Ela já precisa ser girada aqui, ó. A volta aqui, ó, grande, tá vendo? Já mais do que 120 graus. A técnica não funcionaria de primeira. Eu teria que fazer a técnica de novo, que eu vou mostrar na segunda parte do vídeo. Beleza? Esse mesmo critério vale pra engrenagem grande também. Beleza? O ideal é ela ter que ser girada aqui. Normalmente eu posiciono a peça a ser girada na direita em cima, né? Só dizendo já. O ideal é ter que ser girada mais ou menos isso aqui, tá vendo? Um giro pequeno, menos de 120 graus. Se ela precisar ser girada mais do que 120, por exemplo, desse giro aqui, a técnica não funcionaria de primeira, beleza? Eu vou mostrar por quê. Vou mostrar os casos aí tranquilo na segunda parte do vídeo, tá legal? Bom, é isso aí, tá? Na segunda parte do vídeo ele já vai estar embaralhado, tá bom? E aí, vou iniciar a solução dele, tranquilo? Então beleza, galera. Até a próxima parte do vídeo. Valeu!